Infelizmente, trazemos uma triste notícia. Mãe e filha são encontradas mortas dentro de casa, em sua casa em Angra dos Reis, no Rio de Janeiro. Aproveitando, peço que se você ainda não é inscrito no canal, clique em inscreva-se e ative o sininho de notificações para não perder as nossas notícias. Sem mais, vamos para a matéria. Segundo informações do site noticias.uol.com.br, Lucimar Freitas da Silva Vasconcelos, de 46 anos, e a filha dela, Adriana Vasconcelos da Silva, de 19, foram encontradas mortas na casa da família em Bracuí, em Angra dos Reis, na Costa Verde do Rio de Janeiro. O corpo das duas, com ferimentos feitos à faca, foram localizados já sem vida por um familiar na tarde de ontem. A identidade das vítimas foi confirmada pela Polícia Civil do Estado, que informou ainda que um suspeito de 38 anos, que seria um ex-namorado de Lucimar, foi preso em flagrante. Para ver a matéria completa, clique no link da descrição.